Para que fique tudo de boa, cara. Tô ansioso pra porra. Eu sonhei com essa porra, cara. Tô muito ansioso, muito nervoso, mano. Eu quero apertar R1 em você até cair no chão. Não só apertar primeiro, kill. Au! É Ryu Gang, moleque. Au! Desempacotar calma, a cabeça, cara, da minha sogra. Cara, desempacotar é 10 vezes mais rápido que baixar. Desempacotar é 10 minutos, cara. Eu era os 10 minutos, né? Desempacotar. Acabou não, pô. Acabou não. Cara, travou! Vou pausar, não quero mais jogar, não. Foda-se, nem em bolso, caralho. Moleque, minha tela, meu monitor desligou e ligou. Tô falando sério, cara. Você não abre pela loja, mas a gente, eu tentei pela loja também, deu a mesma coisa. Abrir pela loja? Para baixando o conteúdo do jogo, 11%. Ah, vai tomar no cu, eu não tinha baixado já! O outro, eu baixei o quê? .x? Sonic.x eu baixei. Os caras, meu monitor desligou de novo, cara. Pô, ele tá demorando 14 dias. E por que descompacta em 8 dias, cara? Todro falou aí, cara, é que o servidor da Steam tá todo gozado, cara. É, pô, tá todo mundo batendo essa tá porra. Tá todo mundo descompactando, cara. Porque eu entrei no Dark Souls 1 e aí não funcionava. Eu falei, caralho. Que você fez isso? Que você fez? Não, é porque, tipo assim, eu mexi numa parada, o meu monitor ligou, mas o outro monitor desligou, tá ligado? Aí tudo veio pra uma tela só. Cadê o jogo? Não existe, não. Não. Me enganaram, eu baixei 40 GB de... De TXT. De Sonic.exe aqui. Eu, aliás, tava enfrentando o Dextol, então eu tava, tipo, na partida há uns 20 minutos já. Ninguém quer saber de Yu-Gi-Oh! Não, Liz, porra! Pô, cara, tô caralho, falando que... cara! Ah, chupa a cabeça do meu pau, filha da puta do cara, desgraçado. Caralho, o cara botou falando em 2x, mano. Dark Souls 12, Scholar of the Elden Ring, baixo H... Quem é o gênio? Você quer a God Caldo que você tem que fazer agora? Você vai puxar a cadeira pro lado, ficar ali atrás e vai ficar dando soco de agradecimento até terminar o download. Eu concordo plenamente com o que o Luiz falou. Lá, sabia que tem um japonês dando 1000 socos por dia esperando o mangá voltar? Ah, não, nem fudendo. Que isso, cara? É sério. Que isso, cara? Ah, não, ele tá fazendo igual o Neto. Ele podia, tipo, tu, puf, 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 né, cara? Tipo, pra ir rápido. Não, mano, ele tava sendo leal ao que o Neto não fazia. Imagina, pessoal, pô, mas é muito tempo, cara. Tem que ser de pé, tá maluco? Tô sem cueca. Tem que ser de pé, pô. E tem que ser certinho, pô. Tá dando muito rápido. E a gente, tipo, 8 horas em ponto, lança Elden Ring pra Steam. Só que a gente tem que desempacotar ele ainda. Tipo, a gente baixou, né, o pré-download. Só que, tipo, a gente baixou o Elden Ring no WinRAR da vida. Agora a gente tá esperando desempacotar desse WinRAR. 1%. Participe, pessoal. Amigo. Agora eu não sei qual é o meu delinquente favorito. E a stream caiu pra mim. Me ajuda, porra. Não cai, não! Stream! Pessoal, você tem que entender um negócio. O Israel, ele fez esse momento de propósito, tá? Ele construiu meu computador de uma maneira que reiniciasse no momento que tivesse quase terminando a descompactação, só pra ele jogar primeiro do que eu. Vocês têm noção que ele fez isso? O jogo já instalou 8 vezes! Ah, tá. Começou, porra. Boa! Caramba. Finalmente. Aê, porra. Pô, moleque, o mouse do Elden Ring apareceu, moleque, mas não cai abrir. É mesmo pra sair do casamento. Pelo amor de Deus, Elden. Metero Punch até abrir o jogo. Abra o jogo, pelo amor de Deus, cara. Por que que não quer abrir, eu já? Minha placa de vídeo acabou de queimar. Vamos falar. Fala a verdade. Fala a verdade, você sabotou meu computador quando você instalou. Fala tudo pra esse momento agora, né? Foi tudo pra você abrir Elden Ring pra mim, cara. É, sabe que eu sou? Na minha Eren Yeager! Liga e desliga o PC pra ir mais rápido. Obrigado, Mito. Relaxa, é só abrir como administrador o computador e alargar algoritmos. Desculpa aí, mas o gameplay não vai sair hoje não, cara. Eu vou botar um GIF aí na stream, que ele basicamente mostra o que eu tô pensando. Diego, seu PC iniciou no meio do processo, pode ser esse problema? Pode ser, sim.
pode, ele pode ter corrompido o arquivo descompactando, cara. Ah, exato. Meu Deus, cara. É possível, é possível. Não é possível, cara. Não é possível. É possível pra caralho. Vamos lá consertar essa merda, pessoal. Vamos lá. Launcher, right click, propriedades. Propriedades. Vamos lá. É o proprietário. É o próprio, né? Vai com compatibility section, click around this game on administrator. Cara, toda hora que tá começando o jogo, tá piscando aqui meu computador mudando resolução, maluco. Na hora que abrir o jogo, apertar o change. Mano, eu fiquei uma tela... Cara, reinicia o PC, cara. Ai, vamos tentar de novo. Se não abrir dessa vez, eu estou oficialmente desesperado, tá? Já peguei a primeira carta, tá? A primeira carta é: o jogo não abre. O cowboy. Caralho, cowboyzão. Aí, pessoal. Eu confio. Você é especial. Olha, se uma coisa que eu já entendi no mundo, no planeta Terra, eu sou o tipo daquele cara que se o raio cai na Terra, vai cair na minha cabeça. Impactando, é só esperar. Eu estudei. Tá aplicando atualização. Cara, se o Netero consegue dar 10 mil socos em uma hora, você consegue instalar um joguinho. Em meia hora. Funciona em vários computadores, principalmente com os streamers. Os produtores estão se pronunciando no Twitter. Fala que essa proposta do jogo tem sido uma face na real, foi tudo ilusão, igual pro Bolsonaro pra vender armadura medieval. Obrigado. Obrigado, Kik, por fazer perder esse tempo. Obrigado, Kik, pela informação, miada. Se uma pessoa sequer parar, acabou. Está me ouvindo? É verdade. Eu achei que tinha acabado, porra, inimigo muito forte! Porra! É sempre algo tão caralho, o inimigo tem 5 formas, cara! Isso ainda deu a minha forma final, mano. Ah, caralho! Vai pra fora! Fase 2! Pessoal, o Elden Ring já começou, cara. Se isso aqui, moleque, não for pro YouTube, é só uma frigideira. Calma aí, moleque. Estão se aproveitando aqui, cara. Estão me atacando pelos flancos, cara. Os demônios estão entrando, porra. Pera aí, cara, eu vou ignorar o inimigo. Os inimigos não importam, cara. E eu tenho que atacar o inimigo que tá na minha frente. Pessoal, será? Respiramento em tailandês. Aê! Aê! Caralho, só ver a live mais uma vez, cara. Que esse gameplay tinha que começar como começou, pessoal. Da maneira mais engajante do mundo. Puta que pariu, Yuri mandou 50, caralho! LT é... É o Apple Nart, né, que ele tá falando, né? Sim. A gente não tem o Apple Nart, tem? Claro que tem. Porra, cara. Será que o meu L2 tá quebrado, mano? Deixa eu ver. Sistema.